falta muito para o desembarque, meu pai. Sim, meu filho. Ainda teremos que costear aquela margem. Seguimos por aqui. Passam-se meses e anos sem descobrirem as esmeraldas. Atrás deixaram as terras lavradas e os acampamentos, futuras cidades do Brasil. E continuam varando o sertão inóspito. Deixe ele! Nego teimoso! Canhoto sem intrometido! Vamos!
carne de negro é para jacaré. Vamos! Escapar! Oh, sai! Segura aqui. O que foi? Este índio está espreitando. Prenda ele. Me dá aqui. Quero ensinar. Thank you.
já está colhido? Ah, sim, senhor. Ah. Muito bem. Bom dia. Bom dia. Estas são as serras. Venham ver. O roteiro de Marcos de Azeredo dizem ser três serras, juntas. Devem ser aquelas. Sim, senhor. Já vamos com os homens para lá. Vamos. Toda essa extensão. Toda essa extensão? Ah. Vamos. Nada. Nem esmeralda, nem prata. Eu vou deixar a bandeira. Deixar a bandeira? Pode me ser, Matias Cardoso. Eu mesmo, D. Fernão. Minha gente não pode continuar a sofrer. Já desanimei. Está bem, Matias Cardoso. Pode ir. Essas bandas não se encontram, Pedra Verde. O melhor é voltar para a vila, seu Fernão. Mas você não sabe o que fala. Mas você sempre gostou de prear índios, Matias Cardoso. Pode partir. Foi, meu pai. Matias e seus homens vão deixar a bandeira. Vão deixar a bandeira?
vai consentir nisso, meu pai? Não posso impedir. São muitos e seria desordem na bandeira. Já soube do desastre? Sim, providenciei tudo. Estão prontos os arreios? Estão aí, seu Matias Cardoso. Ei. Vamos terminar. Vê se está bem costurado. Sim, senhor. Ali, veja aí embaixo. Os meus arreios. Eu ainda não pude aprontar. Vai levar Antônio Prado? Eu não levo ninguém. Ele vai com os pés dele, ouviu? Pensei que fosse com os seus. Estava à sua procura. Então, vai deixar a bandeira, seu Matias? Vou. Minha gente não pode continuar a sofrer por uma mania do seu pai. Mania? Por que vossa mercê o acompanhou? Não devia enganá-lo. Menino, veja como fala. Eu não enganei ninguém. Isso o senhor disse, mas é mentira. Mentira? Atrevido. Não fosse filho de Fernão Dias. Vossa mercê já não me põe medo. Vamos parar com isso. Tenha calma. É melhor que eu me retire mesmo. Vamos. É melhor que ele vá. Queria prear índios. Como seu pai não deixou? Ah, apelo indigno. Ué, estão brigando? Leandro! Leandro! Oh, meu Deus, esse Leandro! Leandro! Oh, Leandro! Leandro! Salvando, o senhor viu Leandro? Não vi, não, senhora. Esses dois. Quero ver você em casa. Quero arrebentar minhas costelas. Seu malandro. Nasceu teu neto. Nasceu? Oh, que bom. Mas o que é isso? Larga isso! É comemorar, mulher! Larga isso! Com a partida de Matias Cardoso, os outros vão desanimar. Ele não faz falta. Dia. Dia. Vamos! O Fernão mandou entregar. Diga, Dom Fernão, que a carta será entregue a Dona Marivetim. Muita gente embora. A bandeira vai ficar desfalcada. É uma pena. Fala aí ao bastardo de Fernão Dias. Não fale assim, seu Leandro. Está bem, está bem. Não vos quero calar. Tendes grande amor ao José Paz, não é? Tenho. Diz ele que convença o pai a mudar de rota e voltar para mim. Olhai, aí vem ele. Estava a dizer que é escusado procurar Ismael. Fala, seu pai. Boa tarde. Estava trabalhando? Estava, sim. Estava trabalhando. Terminei. Terminou. Deixaram escapar aquele índio? Foi o Simão que estava de guarda. Mas não és tu o chefe do acampamento? Mas eu não posso estar em toda parte ao mesmo tempo. Não tomas cuidado com teus deveres. Lá vem o senhor com as recriminações. Não vês que o índio aparecendo ferido, teremos levante na certa. O Antônio do Prado quem retalhou. Na verdade é que vamos ter barulho. Olha, conversa comigo. Não me venha sangar, ouviu? Ainda te arrependerás. Teu irmão não pode falar perto de ti. Mas a mim o senhor não perdoa nenhuma nessa. Na cabeça a diferença de estimação que não existe. Ambos são meus filhos. Olha, rapaz, sei que estás desanimado, mas haveremos de encontrar as esmeraldas. Eu não acredito que se encontrem esmeraldas ou pratas por estas terras.
Estás enganado. Teu pai é um homem experimentado nessas lidas. Tem confiança nele. E trabalha. Se você não diz, quando iremos partir para adiante? Logo, há de ser logo. Vamos. Senhor Fernão, os índios Décio e Espigão vêm nos atacar. Está vendo? Precisamos evitar que eles cheguem ao acampamento. Diga, Barbagato, que forneça pólvora aos rapazes. E desçam todos a baixada de cá. Deixa que eu vou avisar o Barbagato e os outros, senhor Fernão. Venham. Já sabe que os índios estão aí? Sim, já vou. Não tenho pressa de morrer. Oh, meu Deus. Não quero que me taxem de covarde. Vá para a cabana e não saia de lá. Os índios! Os Leva para lá.